Leranan Timur declara nia candidatura a Presidente da República e ao município Ainaro. Tenente General reformado Leranan Timur declara nia candidatura a Presidente da República sábado semana nem. Razão Leranan Timur declara nia candidatura a Presidente da República e ao município Ainaro, também presta homenagem ao saudoso Venâncio Feras, que salva Leranan Timur na vida e em momento nebe difícil. Também, antes de declarar minha candidatura, Leranan Timur presta o look homenagem ao saudoso Venâncio Feras. Leranan Timur Teten, já foi em Timor-Leste o Congrassican, e a Simuknar, onde estabelece FFDTL, no ohim e a promessa da lei de Tan, onde servir nação no povo Timor-Leste. A promessa da lei de Tan, a servir nação de serviço ao profissional, o Ali Kibiton, ali no comando das Forças Armadas, onde continua a traumata, vai ter um racical. Promessa-lhe ao cumprir autora, ao laquido nem passo vida. Hoje, ao ler a Antímo, mais em minha hoje, a promessa de servir o povo italiano da lei de Tan. No refal estabilidade, mais raio de lei, a tito outro merecente e tem o com racical. O merece mores, o amado, e a estado ida ou estabilidade. A tu ida e da ida, verbuca de mores, para a ona ou eleição antecipada, para a ona. Amor o governo e a dar claro, para onde o sou o mal e o parlamento, para onde o povo italiano merece unidade, merece estabilidade, merece desenvolvimento. Ao ler a Alan Timur, se lhe fale unidade ou estabilidade, mais rei ganhe. Dada a filha fala e tenha mão sia, mas tu e a mesa hoje colhia a bamal. Aqui vi e tenha honra e soberania sia. O diabo ser nem canal de dia. Aqui vi, tira hoje, ao desenvolvimento, hoje servir povo italiano. Tava povo italiano merece. Oi, e a Ramela e a Raiusa, e aí me outro me oi, a um ata, lori veterano ser nem nada, lori me povo mover, no viver tom que nem nada, nacionalistas no patriotas tom, lori Marte e Sira, nem nada, o saudoso Nicolau Lubato, o saudoso Venâncio Ferraz, saudoso Lecas, to saudoso Nino Boni Santana. Ao declarar a minha candidatura para presidente da República, ao pronto a servir pátria no povo e da lei da Tanga. Rafael Leranan Timur declara minha candidatura para presidente da República, continua queda sua tomada de posse para a estrutura municipal Sira, onde foi apoio para Leranan Timur e eleição presidencial, período Ringrua Ronul Singrua, Ringrua Ronul Singhitum. Justiniano Nano, GMN.